O Centro Universitário Santa Maria proporcionou na manhã desta segunda-feira muita alegria e animação para crianças no bairro São Francisco, na sede do SESC, Zona Sul de Cajazeiras, através da ação solidária do Dia das Crianças, idealizada pelo curso de administração e abraçada por toda a instituição de ensino. De acordo com o professor Marcelo Feitosa, coordenador do curso de administração do UniSM, ao todo foram arrecadados 860 brinquedos, que serão distribuídos em várias comunidades durante toda a semana. Estamos nesta manhã aqui no SESC, bairro São Francisco, com essa criançada, tendo essa oportunidade de fazer algo mágico, algo que realmente nos permite trazer alegria e esperança nessa manhã maravilhosa. Além de brincadeiras, tivemos brinquedos, cachorro-quente, pipoca, brinquedos também. Então é um momento ímpar, Zé Neto. Então a gente fica muito feliz, a Santa Maria fica muito feliz por esse momento e possamos ter outras oportunidades como essa, que é um pouco da nossa missão, levar essa alegria para a criançada. Além das arrecadações que conseguimos aqui para o SESC, conseguimos também em parceria com outros grupos de apoio que nós temos, solidários, então outras comunidades também receberão brinquedos durante essa semana que antecede o Dia das Crianças. O professor Francisco Roque, conhecedor da realidade do bairro, destacou a importância de estar com a criançada neste momento. É uma imensa satisfação estar aqui, né, no bairro São Francisco, o bairro onde eu nasci, tenho vários conhecidos, moro ainda e a proposta foi exatamente essa, trazer essa atividade no dia de hoje, a alusão ao Dia das Crianças, onde a Universidade de Santa Maria ela vem trazendo com os cursos de fisioterapia, de administração, de odontologia, medicina e enfermagem, trazer um dia diferenciado para essas crianças que tanto precisam do nosso olhar. E como sempre a faculdade, a Universidade de Santa Maria, ela tem esse olhar todo especial pela causa social como um todo e não poderia ser diferente nesse dia tão, tão especial que é o Dia das Crianças. E para mim, como eu já falei, é uma grande satisfação e uma alegria tremenda, que o coração vibra de tanto amor.